Olá, olá pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo joinha aí? Essa semana foi muito puxada, foi muito complicada, então eu não vou ocupar muito tempo de vocês hoje. Tive lá no IPADEI, foi muito legal, a organização está de parabéns. Esse ano teve boa vazão, pouquíssima gente pegou fila, apenas para as cervejas mais populares. Foi um festival muito agradável, muito gostoso, participei lá, foi super show de bola. Parabéns à equipe da Academia de Ideias Cervejeiras, ao Rafael Mosqueta, ao João Bacher e todo mundo que participou desse grande evento. E tô aqui, ó, comemorando com a nossa IPA, escolhi hoje para degustar aqui com vocês a Menex IPA, que também estava presente no festival. Dá até para ver aqui o cooler, né, que vira a caixinha que vira cooler, né? Você põe a cerveja aqui, coloca gelo e as menininhas vão gelando aqui enquanto você está participando da festa. Eu vou mostrar um VT para vocês como é que foi lá no IPADEI, enquanto eu vou degustando essa belezinha aqui e a gente já volta para finalizar, tá bom? E aí, gostaram? Ficaram com vontade de tomar uma IPA, né? Foi muito bom, quem não foi, perdeu, viu? Então vamos tomar uma IPA aqui comigo? Eu vou servir aqui no copo, apesar de que eu achar que essa na latinha é excepcional, viu? Gosto de tomar ela na latinha mesmo. Mas apenas pra gente poder fazer análise aqui com vocês de uma maneira bem rapidinha, né? Vamos lá, olha lá, que bonita cor. Cerveja bem, bem translúcida, bem brilhante, tá? Um dourado escuro. Tá? Boa formação e persistência de espuma, uma beleza. Lúpulos bem frescos, gente, aquele lupulão americano, cítrico, né? Um pouquinho resinoso, bem, bem agradável. E lúpulo muito no aroma, não aparece malte, um pouquinho talvez desse esterificado de grapefruit. Saúde! Um amargor mediano. É um corpo bem leve, corpo baixo, carbonatação alta, tá? E tá perfeito, perfeito, um amargor. E esses aromas cítricos voltam na boca também.
Então, uma cerveja bastante simples de beber, um aftertaste bem sequinho, né? Final sequinho, um aftertaste bem aromático de lúpulos americanos, lembrando aí principalmente o cítrico de maracujá. Maracujá marcado aqui com um toquinho resinoso, bem gostoso. Fica aí minha dica para vocês, junto com o vídeo do IPA Day, as duas dicas, né? Primeiro, não percam os próximos IPA Day. Vale a pena, dá mais esse voto de confiança se você ficou desconfiado, porque eles mandaram muito bem na organização. A outra coisa, vale a dica da Maniacs IPA, ótimo custo-benefício. Você vai aí nos empórios e tal, você vai achar no preço de R$ 9 IPAs honestas, muito boas, muito saborosas, assim ó, de latinha ou de copo, para você servir na festa, vale muito a pena. É isso aí. Até mais, gente. Até semana que vem.